Bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Sítio dos Oliveira. E hoje nesse vídeo eu vou mostrar para vocês aí um pouco do Sítio dos Oliveira, especialmente para o nosso querido Cosmo, a pedido da sua esposa Márcia. É isso aí, você achou que eu não ia fazer o vídeo? Vou mostrar aqui um pouco do que tem no sítio e do que eu vou fazer aqui hoje. E já vou começar aqui pela jabuticaba, mostrando para vocês aí, colhendo a jabuticaba. Vou colher e vou mostrar a quantidade que a gente vai colher aí, porque tá caindo bastante do pé aqui e vai desperdiçar se a gente não colher, né? E eu vou mostrar para vocês aqui o pé. Ó, esse é o pé de jabuticaba, ó, bem grande. Trouxe o balde aqui, uma sacola. Olha o tanto que caiu no chão. Ficou alguns ainda no pé, ó. Nos troncos da árvore aí. E eu vou colher aqui e já já eu mostro pra vocês aí. Baldinho aí cheio. Pra vocês aí que não assistiu ainda, aqui é a nossa plantação de milho. Começa daqui. E vai até lá em cima. Aí, ó. Tomara que venha dar bom esse milho, porque é a primeira vez que eu planto, né? Tá meio... É, Deus abençoe. Olha o cacho de banana aqui também. Olha esse cacho de banana, tá envergando aqui já, ó. Já tá já na hora de arrancar já, ó. Tá até estragando aqui já no pé, ó. Esse bichinho tá comendo tudo. Aqui banana perde. Tem bastante banana aqui, ó. Mas bora lá que eu vou colher a jabuticaba desse pé. Não vai dar para encher o balde, não. Aquelas que caiu no chão, demorei para vir buscar, pessoal. Tem umas que tá boa, mas a maioria já tá murcha, sabe? Aí não é muito legal ficar pegando aí, né? Deixa pros bichinhos. E as que tá no pé tá cheio de marimbondinho ali, ó. Essa parte eu subi ali para me pegar, rapaz. Mas tá bom. Importante que já pegamos quase metade, né? Desse baldinho aqui. Faltou pouco pra metade. Agora eu vou mostrar outros lugares aqui do sítio pra vocês aí. Agora essa parte que é especialmente pra você, seu Cosmo. Fiquei sabendo que você gosta aí de pescar, de pegar uns peixes. Vou mostrar aqui o que tem aqui pra você, esperando você. Ó. Aí, ó. Tem esse mini riozinho aqui. Essa mini lagozinho, né? Lagoazinha. Onde tem umas tilápia pequenininha. E deve ter lambari também. Tem lambari. Pra você pescar aqui, ó. E usar como isca aí. Pra pescar aqui no outro rio. No outro lago, melhor dizendo. Que é esse aqui. Aqui tem tilápia, traíra, piraputanga, piau, curimba, acho que já falei, não, né? Carpa, tem tudo aqui nesse lago. O tamanho chega até quase um quilo aí, alguns peixes, deve ter peixe com mais de um quilo, mais difícil de pegar, mas pega. Dá pra pegar aí se o cara for bom mesmo na pescaria. O problema é que aqui tem dias que você vem aqui, que você pega, que é uma beleza. E tem dias que você vem aqui, rapaz, é só mesmo por vir mesmo. Mas tem peixe aí, hein? Traíra tem bastante. Meu pai soltou 9 aqui uma época. Ixi, festou. Tem cada traíra grande aqui, né? Já pegou traíra aí com mais ou menos uns 2 palmos e pouquinho aí. Grande, tipo um trairão, né? Mas é benção. Aí tem esse lago e tem aquele outro ali. Tem muita coisa aqui, mas o que tem é luxo, né? Tem aqui e já dá pra passar o tempo aí. Agora eu vou subir lá em cima lá e vou mostrar o galinheiro nosso, o galinheiro do meu pai e o que a gente tá querendo fazer aí com um futuro aí, um projeto aí futuro. Bora lá pra cima lá. Tem mais coisas aqui, mas depois ficar gravando, vai ficar um vídeo muito grande. Então, você que está curioso,
comenta aí que eu trago outros vídeos. E você aí, seu Cosmo, doutora Márcia, pode vir aí que tá convidado, tá bom? Chegamos aqui. Mostrar aqui o galinheiro, mas antes a horta aí da senhora Dulcinete. Tem o canal dela aí para quem gosta de acompanhar sobre a horta. Vida no sítio. Bora aqui no galinheiro. Esse é o galinheiro do seu Luiz. Deixar aqui para elas não. Tem um pintinho ali. Angona aí. Tem outro ali. Esse galinheiro aqui é bem simples. Deixa eu ver se tem mais galinha aqui fora. Se a mãe não matou. Vai ter umas grandes aqui fora. Tem umas ali. Umas franguinhas, outros franguinhos aqui. Agora eu vou mostrar aqui, ó, o outro projetinho que tem aqui que a gente tá fazendo. Eu e mais o pai. Ó, estamos construindo um galpão aí para criar galinha poedeira. Essas galinhas do véio aí, ó. E o galpãozinho dele lá vai acabar. A gente vai começar a criar aqui. Falta fazer o telhado, concretar o chão, colocar umas telas aqui do lado também. Os detalhes aí, acabamento, parte mais difícil. Tá aí no canal aí também pra quem não viu desde o começo a gente levantando isso, como que foi trabalhoso. Tem um vídeo aí, tem uma playlist, melhor dizendo, com vários vídeos do zero até aqui, como ficou aí o galpão, até o momento. E é isso aí. Essas são as coisas aí que tem aqui no sítio. Tem mais plantações aqui, tem plantação de mandioca, plantação de uva, tem bastante coisinha aqui a mais. Mas eu não vou mostrar aqui nesse vídeo, tem a nossa área de milho aqui também, tem outra lá embaixo. Tem muita coisa aqui, só que cansa andar aqui, sabe? E eu vou deixar para fazer nos próximos vídeos aí, mostrar mais a respeito aí. Beleza, pessoal do canal? Se inscreva se você não é inscrito, ativa o sininho, deixa seu like. Espero que você tenha gostado, Cosmo. A pedido da Márcia, ela falou para fazer esse vídeo, tá aí. Beleza? Então é nóis, até o próximo vídeo. Fui!